Sabia que está sendo construído um teleférico lá no litoral norte? Só que não é para turismo, não. É um teleférico de carga que vai ajudar nas obras da rodovia dos Tamoios. E ele está sendo construído de cima para baixo. É do alto que vem o reforço para a montagem de algo que não se vê todo dia. O helicóptero é de uma empresa estrangeira especializada na montagem de estruturas pesadas. Um teleférico gigante está sendo montado no meio da Serra do Mar para ajudar na obra de duplicação da rodovia dos Tamoios. São duas torres de mais de 30 metros de altura e quase 40 toneladas. Entre elas, um cabo de 394 metros de comprimento que vai levar equipamentos e peças para a montagem de um viaduto no novo traçado da rodovia. Esse viaduto ele é construído numa metodologia chamada balanço sucessivo, onde é feito um pilar e o viaduto é construído do pilar para as extremidades, né? E todo o material para a construção desse viaduto vem por cima, vem justamente abastecido pelo teleférico de carga. E isso evita o impacto ambiental porque a gente traz o material por cima e não por baixo. Nessa filmagem dá para ver a operação para colocar uma das peças. Depois de pronta, a outra torre vai ter uma estrutura parecida com essa. Esse sistema de teleférico vai ser capaz de transportar uma carga de até 20 toneladas e tem previsão de entrar em operação em fevereiro do ano que vem. Segundo a concessionária, essa não é a opção mais barata, mas é a mais rápida e atende um plano para tentar preservar parte da serra. A redução de tempo é bastante grande, principalmente porque o acesso de equipamentos na serra é complicado pela topografia da região. E justamente o grande benefício desse equipamento é reduzir o impacto ambiental em 41 mil metros quadrados, isso aproximadamente 5 campos de futebol de Mata Atlântica preservada. A previsão é que o viaduto fique pronto no segundo semestre de 2020. A estrutura vai ter 315 metros de comprimento e 61 metros de altura.